9,5, vem pra cobrança de escanteio. Daniel Borges levantou pra área. Carne de cabeça, brilhou! Mas valeu ou não valeu? Gol! É do Fogão! É do Glorioso! É do Botafogo! É dele! É do estrangeiro que mais vezes vestiu a camisa do Fogão na história! É do argentino, é do capitão, é do xerife! É de Joel Carli, camisa número 3!